Eu acho que não é o momento certo para fazer aglomeração agora. A gente tem que esperar todo mundo se vacinar para poder sair para a rua. Na verdade, não é um carnaval. O carnaval foi cancelado. Mas as pessoas estão vindo de outros estados para curtir um carnaval, mais ou menos, que não é o carnaval, no Rio de Janeiro. Porque o Rio de Janeiro abriu a porta para todo mundo entrar. Todos os estados estão entrando para o Rio de Janeiro. Muitos que são contra estão aqui. Ah, dizem na rede social que não são a favor dessa aglomeração, dessa aproximação social, mas estão aqui. Então, na verdade, isso aqui é a desconstrução da hipocrisia que está acontecendo. Tá? O povo está cansado, já foram meses. A gente vê que teve hospitais de campanhas que foram construídos e foram desmontados sem ter utilização nenhuma.